Olá, meu povo, estamos aí com mais um episódio Príncipe da Pérsia, As Areias do Tempo. Então a gente ainda tá lá naquela bagaça daquela. Qual que é o nosso? Reservatório? A gente conseguiu empurrar a caixa, mas. Eu acho que não tô. Esse save aqui não é o que tá com a caixa. Essa bosta tá fazendo isso se eu não liguei o turbo? Ah, deixa de ser babaca. Não, ele já dando problema sem eu nem ligar o negócio. Ah, acho que vai ter que ir pelo save state. Acho que eu não salvei normal com a caixa. Acho que a caixa tava pra cá. É, a caixa ainda tá lá, então tem que ser, né? Um, dois, três. Aqui tá a caixa. Mas acho que eu deixei o som muito baixo. Ah, não, eu lembrei que o Príncipe da Pérsia eu configurei pra ele ficar com som no alto. Agora eu só preciso saber pra onde eu tenho que levar a caixa. Era pra ser bem rapidinho. Cara, sabe que eu não lembro nem como é que a gente chega. Ah, hoje ele tá de sacanagem. Tem dia que ele tá rápido. Ou será que é aqui? Né? Que aqui é. Eu não sei se ele chega ali em cima daqui. Acho que não vai, ele não. É. Ah, parece que não sobe essa. Cadê a visão de primeira pessoa? Será que eu não lembro nem como é que eu cheguei ali em cima? Ah, é. Era tirar a espada e cortar os morcegos desgraçados. Merda, eu não sei pra qual lado que a gente tem que ir. Deu save então, não. Talvez pra lá, ó. Ainda tem um balde lá. Pô, tem que mexer com o analógico tentando ir pro direcional. O que é um saco desse aqui é que à medida que a câmera vai virando, você tem que ir virando o botão também. No Inferno de Dante era só puxar. Ele ia sozinho. Tá vendo que aqui ainda tem uns baldes, né? Sempre quando ele agarra uma corda, o balde vai pro saco. Uma coisa que eu gostava do Inferno de Dante também é que o. É que quando ele puxava alguma coisa, podia vir inimigo pra cima dele. Que ele simplesmente não parava de puxar. Ah, que palhaçada, né? Ué, aquele balde não tá no ângulo do. Que é um saco, porque você não pode fazer um giro normal. Não. Ah, ele subiu. Ah, qual é, cara? Não tá no ângulo. Pô, esse balde acho que ele tá mais alto do que os outros. Ah, eu vou ter que subir uma dessas laterais. Ali não dá. Nossa, será que eu vou ter que ir daquele balde lá pra cá? Tá vendo? Eu tenho que subir acho que uma dessas laterais pra pular nesse balde. Acho que aí tá mais alto que o. Ah, lá vai eu de novo tentar subir, controlar ele com um direcional. Ah, eu vi que tinha um negócio ali, não quer ir?
de palhaçada, né? O parapeito daqui tá quebrado. Pior que daqui ele não sobe por causa do... Cara, eu acho que eu vou ter que ir pra quê? Vou ter que ir pra aquele outro balde lá pra... Eu vim de lá, acho que... acho que eu vou ter... Puta merda. Ai, ainda tem umas pedras no caminho aqui. Acho que eu vou ter que vir... lá, ó, pulando de balde em balde pra chegar ali. Deixa eu dar uma olhada numa coisa aqui. Né? Não, pera aí, ali é onde eu empurrei a caixa. Mas eu acho que dá pra pegar esse balde aqui ainda. Ah, que falta o chute do Kratos. O Kratos dá uma bica, o negócio atravessar a metade do... Aquela ca... Essa caixa tem que atravessar um caminho. Essas pedras não iam estar aqui só pra atrapalhar, ou melhor, não estariam à toa, estariam pra atrapalhar realmente. Olha, seu mané, quem falou pra você largar? Alcança, mané. Ah, mas você vê, ó, esse aqui ele tem uns parapeitos, ó. Eu tô com o parapeito errado. Ah, tem um caminho pra cá. Ô, oh, meu filho, é pro outro lado. Quebra a porcaria. Ah, tá vendo? Que ele tá no ângulo do... Mas é lógico, eu não sou suicida, então eu vou salvar, já que eu tô aqui em cima. É isso mesmo, ele tem que pular lá pro negócio. Tá vendo que é ali que quebrou, né? Tem que pular lá pro... Dá uma de Tarzan aqui. Tarihô! Tarihô! Daqui é pra lá. Tarihô! E daqui pra lá. Vamos sair dessa bosta! Aí a gente chega já com o negócio querendo prensar a gente. Aí só aperta o botão pra acelerar e... Ah, deu tu... Ah, não, é? Para com essa porra! Para com essa porra! É pra lá que eu tenho que ir. Nossa, tem um negócio no meio. Aí eu vou encontrar essa bosta, dessa... Eu posso ser atingido quando eu chegar lá, mas... Essa bosta dessa... Essa bosta dessa fumaça aqui, ela...
Eu não tenho que pular na parede e pegar em cima não, né? Antes de tentar qualquer maluquice. Não sei se eu já tô não. Haha, já pegou? Vamos lá. Um, dois, três. Pula! Pula! Vai, espada de ferro! Hoje o computador tá mais lento. Ah, que legal, e aqui não é nem o caminho. Aqui é onde ele aumenta a vida. Mas é um avanço pelo menos, né? Melhor do que onde ele tava preso. Bebe aguinha aí, toda cheia de micróbio. Tu é burro, hein? Todo trabalho pra eu chegar ali em cima e esse mané faz isso. Aê, pelo menos ele já agarrou. Ô meu filho, não vai mais que o que é mandado. É óbvio que eu vou tentar pular direto ali. Mas é pra cá. Né? Bem, mas se pra lá é o negócio, então deve ser pra cá, né? Ah, que legal, tem um caminho escuro. Tá, então o que eu vim fazer aqui? Será que quebra aquela outra parede? E agora eu não vi perceber isso. Bem, eu salvei aqui, então vamos tentar. Vamos chegar na outra plataforma ali. É mais fácil descer daqui que tentar pular lá embaixo. Bem, aqui por aqui não dá pra ir. Cara, é muito trabalho pra vir pra cá pra não ter caminho. Ó, câmera chata, vira pra frente. Cara, você tá me dizendo que eu vim tudo aqui, sabe? Puta merda, câmera sai de... Na verdade, eu achei que esse pedaço ia estar mais escuro. Cadê a primeira? Ah, que bosta. Não, aqui. Cara, é só pra ir ali. Não é a saída. Essa bosta desse negócio que deixa lento. Todo esforço pra vir pra cá e não é o caminho. Cara, onde é que sai essa porra aqui? Será que dessa aí dá pra ir pra lá?
tá de sacanagem, ô palhaço. Ô, seu pedaço de bosta. Ah, mas que merda. Não, cadê o save? Ah, vou tentar subir essa bosta tudo de novo, não. Vai, minha câmera, minha pessoa. Ei, pera aí. Essa aqui é a única que não tem negócio. Sobe, sobe, princesa, sobe. Vamos sair dessa escuridão. Aleluia. Luz. Pior que já estão esperando a gente ir em cima. O que é isso? Nossa, mostra. Para de mexer na. Pô, não escapa do meu golpe tá longe. Agora esse aqui é uns que. Não, esse aqui não me deixa. Levanta, princesa! Pô, ele fica ali olhando. Ai, me bate! Ah, vai cagar, cara! Não, ele ainda vai tentar dar o golpe errado. Parabéns, princesa. Era pra atacar o soldado e vai atacar o gordo. Nossa, onde é que ele tá? Para de mirar nesse gordo e mira no soldado. Que câmera maravilhosa, né? Nossa, merda. Isso aí nem foi o que eu mandei ele fazer. No saco! Não foi isso. Thank you.
tá bom. Ah, eu vejo que hoje tá bem mais lento essa bosta. Tipo, cara, pra você ver, eu uso a mesma configuração em dois dias diferentes. E uma tá mais rápida que a outra, cara. Isso deixa tudo mais difícil. Ah, eu pensei que aqui era o save, mas aqui era. Tipo, ó, não era pra estar com essa bosta aqui assim, porque tá com 4 de velocidade no save state. Tá com 4 de velocidade no frame skip. Caramba, é velocista, não é? Espero que no os outros príncipes da Pérsia a velocidade seja diferente. Cara, porque tipo, não depende mais do jogo do que do outro. I'll stop the story from here next time. A gente tem que ver. Isso aqui é um saco, cara. A gente tem que entrar no save pra ver qual é o nome do save. Ai, por que que a velocidade tá. Tá baixa desse jeito, cara. Não é um negócio de save. Esse computador maluco, cada hora ele resolve uma coisa. Nossa, que nome pro save, né? Fora do poço. Tá bom. Só porque a gente tava no reservatório. Se a gente, cara, dependendo do jeito que a gente ativa o frame skip, ele trava a imagem. A gente tem que apertar de novo pra ele destravar a imagem. E tipo, eu tô usando a mesma configuração que eu usei no último vídeo, que tava mais legalzinho de gravar, mas tá aí. Então tá aí, meu povo. Esse é o nosso episódio hoje de Príncipe da Pérsia, as Areias do Tempo. Eu queria jogar mais tempo aí, mas eu tenho outras coisas pra gravar também. Mas tá aí. Fora do poço, como o vídeo disse. A gente ainda encontrou ainda uma área secreta lá pra aumentar a vida. Aquilo lá é pra aumentar a vida dele, pra mim não interessa muito, mas pra quem tá vendo aí pode até ver aí onde tá. E vimos aí pelo que a gente está próximo de reencontrar a Fera. Vamos falar com sotaque, senão ela vai parecer Fera, o irmão do Wolverine. Mas tá aí, meu povo. Então até a próxima, tudo de bom e fui!